Isso aí, galera, eu sou o André, tô aqui em Boituva na Queda Livre hoje, onde eu vou saltar com a Mariana. E aí, Mar, conta aí pra galera, o que você vai aprontar com essa roupa aí toda amarradona? Dá uma pulada. Dá uma pulada? Galera, dá uma pulada dessa maluca que eu vou levar ela pra 4 mil metros de altura. Se jogar do avião a mais de 250 por hora de volta pra terra. Tranquilo. Tranquilo, bora lá. Galera toda vai com você, tudo amigo, família? É, família. Isso aí. Então chega aqui, mas vamos fazer só o nosso treinamento aqui pra gente poder subir. Só deitar de barriga pra baixo, de frente pra mim. Conta aí pra galera. Nossa, muito show. Valeu. Adorei, muito novo, recomendo, muito legal. Seja valeu, bem-vinda, mesmo, valeu. Sete. Galera, bora fazer que nem essa maluca. Bora pra queda livre, bora se jogar do avião. Valeu. Valeu.